Hora de falar das maravilhas do nosso sul do estado, que a nossa região é rica em belezas naturais, isso todo mundo já sabe. Mas o que vamos mostrar hoje é uma iniciativa que colocou Orleans entre as 8 cidades do país na classificação internacional de turismo sustentável. Conheça um pouco do trabalho que levou à conquista desse importante título na reportagem que você vê agora. Orleans é uma das 8 cidades brasileiras selecionadas como destinos turísticos sustentáveis. Um título concedido pela Fundação Green Destinations. Para isso, o município precisou atender a vários critérios. É um processo que conversa com a estratégia de turismo do município e que pensa a qualidade de vida de quem mora na cidade e colocar isso à disposição também de quem nos visita, entendendo que o turismo ele vem ser uma quarta força econômica aqui no município nos próximos anos. E a cidade está se preparando para ser essa força econômica. O turismo não se resume apenas às belas paisagens, mas também ao que o município oferece em setores diversos. Vamos trabalhar com turismo rural, que isso é muito importante para agregar junto à natureza e o turismo sustentável, orgânico na nossa cidade, que isso é muito importante. E também aquele turismo organizado, turismo que realmente a gente consegue fazer um turismo com um trabalho em equipe, porque não é só eu no departamento de turismo e também a prefeitura municipal, e sim todo o poder público engajado, poder privado e a sociedade. A fundação que classificou esses municípios tem sede na Holanda. 4 cidades de Santa Catarina receberam esse importante título, além de Orleans, Forquilinha, também no sul do estado, Bombinhas e Itá. E se é hora de falar de turismo, a cidade de Orleans está fazendo isso. Neste ranking, ele está na 7ª edição. Não foi fácil para Orleans conseguir esse certificado. 160 cidades inscritas, mais de 30 países se inscreveram. Orleans venceu, porque defendeu 30 critérios que comprovam que a cidade está sim pensando em turismo sustentável, pensando no futuro da região. 40% da nossa nota para esse prêmio conquistado pelo município de Orleans foi pela história que o MOVE constitui aqui na cidade. Então, esse processo de corresponsabilização, de integração dos diferentes atores e de você tirar somente a responsabilidade do poder público, né, de fazer as coisas acontecerem dentro do território, é a principal conquista desse movimento e é a principal conquista de uma premiação como essa. O MOVE é o Movimento Orleans Viva, uma iniciativa popular que se formou para cuidar de Orleans, fiscalizando ações e garantindo a sustentabilidade do município. A gente sabe que Orleans ainda não é uma cidade sustentável, né? Tem um monte de pontos aí a serem trabalhados. Está no processo, está querendo, né, chegar lá. A gente vê essa disponibilidade, né, das pessoas em volta aí. Graças a esse entendimento da população, Orleans está crescendo em vários setores, inclusive no turismo, gerando emprego e renda. Composto por 2 parques, o Parque Nacional e o Parque Estadual, que são riquezas importantes para o município. Uma área de Mata Atlântica preservada, que hoje, em termos de país, isso é bastante significativo. E que quando a gente pensa atividade turística ou atividade econômica, a gente precisa pensar como protege isso. Selo internacional, belas paisagens, compreensão da população. É o que faz de Orleans um município especial, com um futuro promissor no horizonte. Orleans está se destacando. A gente está agora abrindo novas pousadas no município. A gente está vendo que a cidade realmente ela está fazendo turismo.